Meus amores, minha jantinha vai ser isso aqui, ó. Salgadinho, de enroladinho de salsicha. Essa esfirra aqui, não sei de que, se é de carne ou de frango, vou saber quando eu morder ela. Isso aqui que parece quibe, eu acho que é tipo um pastel. Deixa eu ver aqui. Do carne. E é besteira, a Rega comprou pra mim, viu? E nós temos um refri. Muito chala. Tá crocante, porque esse aqui estamos na fraia. Aí, como tá doce. Custa R$1 um salgado desse. Qualquer salgado desses custa R$1. Beleza? Ó, aí comprou R$20 de salgado. Tá muito bom. Eu falei pra ela, não compra besteira não. Essa maionese hoje, é temperada? É. E a jantinha de hoje é diferenciada. Faz bonitinho o enfeite dele. Deixa eu provar aí, amor, com ketchup maionese. Eu comi sem. Deixa eu ver. E colocou assim. Por isso que é bom. Né, praia. Meu amor, esquentou. Ficou topzera. Gostou, amor? De carne, tá bonita sua carnezinha moída, ó. Ei, a Bianca, isso tá perfeito, maravilhoso. A massa tá perfeita, vocês precisam imaginar. Não é aquela massa pesada, a massa crua tá bem assado. Ficou crocante por fora e macio por dentro. Não ficou muito molhada a carne, muito úmida. Tá perfeito. Meu Deus, que susto, tá nem na tela. Ela tá te chamando, né? Te cutucando. Caiu carne, amor. Perfeita. Tá bom? Você não provou desse, não? A esfirra é R$2. Ah, é pra ela, né? Bom. Super mãe. É mesmo. Se gostou, curte, comenta, compartilha. E segue. Amo vocês. Beijo.